E aí, pessoal, beleza? Pessoal, a turma veio fazer um exame aqui no hospital aqui, nada grave. Mas enquanto isso daí, como pode entrar um acompanhante, fiquei aqui no carro esperando aqui no carro hoje. E falei, ah, vou gravar um vídeo, né? E ontem eu fui pagar aluguel, galera. Fui pagar aluguel. Mano, você sabe quanto que é um aluguel? Os perigos de um aluguel. Pô, aluguel tem perigo, cara. Se você não souber fazer direito, você acabar. Olha, se dando mal, vamos dizer assim, você entendeu? Então, falei, eu vou fazer um vídeo só sobre isso hoje. Sobre aluguel. Daí peguei pra fazer esse vídeo agora, galerinha. Pra quem não me conhece, eu sou o House. A gente trabalha, empreende aqui no Brasil, né? Eu tenho loja de roupas. E o objetivo é sempre estar crescendo cada vez mais. E podendo. Deixa eu erguer esse banco aqui, né? E podendo estar mostrando para vocês que dá para empreender no Brasil, vale a pena empreender no Brasil, independente do que as outras pessoas falem ou pensem, vale muito a pena. É fácil? Não é. É impossível? Não é. Precisa ter escola, faculdade, não sei o quê? Não precisa. Você entendeu? E vamos lá. Galerinha, quanto que é o aluguel de uma loja de roupa hoje na média? Hoje tem muita gente que pensa assim, pô, House, eu quero alugar uma loja. Porém, essa loja eu quero que tenha. Pô, eu quero que seja no centro pra me vender mais. Pá, pá, pá. Cara, é legal ser no centro? É legal. Porém, você vai pagar muito mais caro. Agora, para um pouquinho pra pensar. Você prefere pagar mais caro no aluguel? Ou você prefere investir mais em propaganda, marketing? Tudo nessa parte e ficar um pouquinho afastado do centro. Para as pessoas irem até você. Ou talvez você tenha que investir mais. Só, tipo. 5 mil reais de uma vez só, você não vai precisar ficar pagando isso todo mês. Comprar uma moto e botar para rodar a moto pra fazer entrega gratuita. Você entendeu? Eu, particularmente, prefiro bem mais estar num lugar que pague menos aluguel, menos valor do aluguel. E consiga investir em outras coisas, mais mercadorias, mais marketing. Porque marketing, mano, você atinge. Para pensar, quantas pessoas passam hoje no centro da sua cidade no dia? Sei lá. Milhares de pessoas. Quantas pessoas passam na internet ao longo de um dia? Bilhões de pessoas. Você entendeu? Então a chance de vender é muito maior. E de ser conhecido também é muito maior. Então, galerinha, assim, eu prefiro ir para bairro. Não gosto de ir para centro de cidade, shopping, essas coisas para mim é desnecessário. Minha opinião. Principalmente em momentos de pandemia. Você viu várias lojas de shopping, centro, tudo fechando por causa desse negócio da pandemia. Então, galerinha, ah, mas não vai acontecer mais. Só daqui 8, 10 anos. Se você pensa assim, fechou. Eu prefiro ter um aluguel de boa. Que a hora que bater outra próxima pandemia, eu tô vendendo bem pela internet. Meu aluguel tá de boa. As pessoas já vêm até mim, eu não preciso ir até elas. É, a gente faz o um marketing da hora. As pessoas não precisam passar na frente para saber quem eu sou. Porque eu já tô lá na internet, onde elas estão, com esse celularzinho aqui igual esse daqui seu. Que eles ficam 24 horas no celular. Você entendeu? Hoje qualquer pessoa tá no celular. É, o meu aluguel hoje, galera, ali, aqui no ponto de Votorantim, é mil e pouquinho. Mil e pouquinho, daí tem água, luz. É, basicamente, isso daí. Até vou fazer um vídeo mais pra frente sobre o que tanto você paga de. Se você tem uma loja, o que tanto você paga. Porque tem muita gente que acha que, ah, é só aluguel funcionário. Não é só isso. Tem vários outros pontos que vão incrementando junto. E se você não souber, você vai se dar mal. Você entendeu? Você vai cair do cavalo. Então tem várias outras coisinhas também. Mas o aluguel hoje meu em torno de mil e pouquinho, gira em torno de R$ 1.500 pra fechar tudo. Tem os funcionários, tudo mais, isso é pra outra hora. E eu prefiro estar em bairro, galera. Eu foco muito na internet, eu prefiro a internet, prefiro o mundo digital. Até esses vídeos que eu faço pra vocês é porque eu gosto de fazer vídeo, eu gosto da internet, eu gosto de gravar. Não é um negócio chato, não é um negócio monótono, que nem as pessoas falam, que nem a turma fala, né? É, quando você faz alguma coisa pensando que você. Pensando não, faz alguma coisa sendo que você gosta daquilo realmente, é muito mais simples. Não é. Não fica chato fazer. Porque tem muita coisa que você faz porque precisa e não tem jeito. É chato, mas você faz. E não vou dizer que não tem coisa na loja que não seja. Que não, é tudo 7 mil maravilhas, não é? Tem coisa que é chatinho, mas é tipo, fácil de relevar. Tipo, sempre tem algum problema, algum pepino para resolver. Mas quando você acostuma, fica tudo mais fácil.
É igual prova, você vai fazer uma prova, você acostuma a fazer aquela prova. Primeira vez você vai até com diarreia, na segunda você vai de boa. Você entendeu? É mais ou menos essa lógica. Então, galerinha, você vai alugar um ponto, primeira coisa que você tem que fazer é ver se é direto com o proprietário, principalmente se for a primeira vez que você vai alugar. Cara, foge desse negócio aí de, pô, tem que dar caução, mano. Antigamente, beleza. Hoje tá todo mundo em pandemia, cara. Dá um aluguel de caução e pronto. E aluga direto pro proprietário. Imobiliária só vai querer te ferrar. Só vai querer te fuder. Resumo da história. Porque se der um arranhãozinho na parede, eles vão falar, não, você tem que pintar a parede inteira pra não dar diferença. Você entendeu? Mandaram mensagem pra mim aqui. Ah, não, beleza, é de outra coisa. Se der um arranhãozinho na parede, eles vão falar, não, você tem que pintar a parede inteira pra não dar diferença. Tipo, nem dá diferença, entendeu? Só que eles mandam você pintar a parede inteira porque eles querem aproveitar. Fato. Então, você tem que tomar muito cuidado com imobiliária, cara. Infelizmente, os caras vão se aproveitar de você se você deixar. Você entendeu? Eles vão lá, vão te ferrar e você não vai poder abrir a boca. Porque você assinou bagaço do contrato. Agora, quando é direto pro proprietário, é mais sossegado, mais de boa. Dá um calção, faz um... É claro, faz um contratinho, assinando no cartório, contrato de tal tempo. E já era, cara. Devolução do jeito que pegou. E daí, beleza, você vai lá, dá uma pintadinha, deixa bonitinho do jeito que tá, deixa, tira uma filmagem, pronto, já. Não vai ter dor de cabeça, não vai ter problema, vai ser um negócio simples, vai ser rápido, você já vai poder começar a mexer. O proprietário, você pode conversar com ele, imobiliária, pô, você tem que fazer puta papelada chata pra você falar com o cara. Se você quiser pintar a parede, você tem que conversar com o cara, e se ele deixar ainda, pelo imobiliário, porque o imobiliário fala, não, ele vai pintar a parede, vai dar diferença de cor, não sei o que, não deixa não. O imobiliário influencia a cabeça do cara, daí ferra tudo, você entendeu? Mas é basicamente isso, galerinha. Aluguel é isso. É essa vida. Aluga direto pro proprietário. Acha um ponto em bairro pra economizar. Foca mais no marketing. Porque, mano, aluguel é isso daí, cara. Você entendeu? Pagar aluguel é isso. Eu pago, você vai pagar. Eu alugo ou compro, house? Cara, acho que pra de começo é bom você alugar. Depois você vê que tá estruturado, você compra o seu lugar e deixa do jeito que você quer. Você entendeu? Mas acho que de começo a melhor coisa é alugar. Galerinha, é isso aí. Não se esquece de se inscrever nesse canal, deixa um comentário, deixa seu like, ativa o sininho, se inscreve, curte, vai lá no nosso Instagram, que tá aqui embaixo, House Márcio. Tem conteúdo todo dia nos stories, sem contar no Close Friends, cara. Pô, Close Friends mais barato do Brasil, cara, R$39,90. E eu vivo o que eu faço. Eu falo com gosto, eu vivo o que eu faço e só passo aquilo que eu vivo e o que eu faço. E aquilo que eu faturo. Eu falo de faturar de 1.000 a 5.000 por dia porque eu faturo isso aí. É porque eu consigo fazer isso daí, então eu posso ensinar. Eu jamais vou mostrar pra vocês uma coisa que eu não sei fazer. Ou que eu não fiz. Às vezes eu posso jogar no ar, tipo, pô, talvez tô pensando em fazer. Se vai dar certo, não vai? Não sei. Mas é basicamente isso. Fechou? Galerinha, tamo junto, vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Mano, não se esquece, cara. Deixa aquele like.